Como é que é, pessoal? Bem dispostos? O Freddy, DK, o Diogo, o Tiago. Subiço, tropa. Bem dispostos, malta? Após um dia de folga, precisava mesmo descansar. E digo-vos uma coisa, malta. Fiz uma pequena organização no canal do YouTube e aprendi uma coisa nova no FM. Oh yeah, o Botarrãs, Rui, Bruval, pré-época, malta, aqui com o nosso OXR, olha o Vini, tudo bem, Vini? Pré-época, olha para todos, tudo bem para todos, bora lá, malta, oh yeah! Cá estamos então, maltas. Maltinhas, bem, eu estou a nanar ainda, já devem ter reparado, e já estou a acordar algumas horinhas, por isso está meio mal hoje, malta. Como é que estamos? Bem dispostos aqui com o nosso OXRzão, quarta época, preparado aqui a quarta época. O dia de folga fez mal, já está visto, já desaprendi de fazer streams outra vez, já não sei fazer isto. Ora, deixem-me só meter aqui playlistinha a bombar, oh yeah, olha o Edded, tudo bem? Daqui de Moçambique, nice. Como é que estamos então, malta? Bem dispostinhos, agora que começou as aulas, não é? Aposto que a disposição agora é que está em alta, com o começo das aulas, acredito. Bem, OXR, malta, vamos já aqui para o nosso jogo, vamos falar aqui um bocadinho. Ah, antes de mais, queria falar então, estive a organizar o canal do YouTube, como estava a dizer. Aí aprendi uma coisa ontem, graças ao nosso amigo Constantinos, aprendi uma coisa que eu não sabia, malta, estou a ver. Eu aprendo coisas no FM, uma pessoa não sabe tudo. Estamos aqui então no nosso jogo. Olá. Acabámos a época em segundo, não foi? Se bem se lembram. Vamos arrancar então aqui a nossa pré-época. Perdemos a final da taça. Fomos bices. Mas estamos na picanha, malta. Próxima época, picaninha aqui no OXR. No entanto, como estava a dizer, eu aprendi aqui uma coisa nova. Relativamente ao scouting, que achei bastante OP, mas não vou usá-lo aqui porque acho que iria quebrar o jogo completamente, iria destruir a essência do scouting. Como vocês sabem, nós temos aqui o nosso scoutingzinho, não é? Procurar as promessas. Ui, que esta merda está com uma só EDA. Oh. Que é isto? Que é isto? Olá? Aí eu vou já contratar isto, malta. Eu aqui a fazer o resumo e de repente deparo-me com uma coisa destas. Depois temos também o Valdezen. O que é isto? Ui, temos muito trabalhinho para fazer. Ui, este gajo só vale isto? Estão a brincar que ele só vale isto? Ei, vocês não me digam que ele acabou de sair. Ei, a sério, ele acabou de ser contratado. Este relatório é de quando? 29/7/2018. Este relatório já tem um ano e eu não via. A sério? Ei, nós já temos aqui relatórios tão desatualizados. Ui, que eu estou a perder frames. Não, eu estou mesmo a perder frames, malta. Só um bocadinho, que eu estou mesmo a perder frames. Não, é do Twitch. Ui, que eu estou a perder frames. Não, é mesmo aqui. Então, Maurício, tudo bem? Hello, Dan, how you doing? Marco Silva, yes, he's going to all, yes, he's a good manager, yeah, he is. Olha o Suíço, o Botarrãs. Bem, desculpa lá, malta, fogo. Ui, eu estou a perder muita frame. O que é isto? Deixem-me saber como é que está a servidor da Twitch, que eu estou a perder muitos frames. Ooh.
Ui, o Twitch está a dar o peido? É o Twitch que está a dar o peido? Ui, isto é o Twitch que está a dar o peido? Só um bocadinho, malta, já deixem só ver se isto regulariza antes de começar a live. Ui, Jesus, o que é isto? Ui, meu Deus, o Twitch está a dar o peido. Ui, maltinha, fazemos o seguinte. Recomeça a live quando isto normalizar. É o ideal. Não vou estar aqui a falar e vocês ainda não estarem a ver, malta. Não vale a pena estar a streamar assim, malta. Assim não vale a pena. Já está bom nada. Estou a perder frames. Não está bom? Eu estou a perder frames. Eu continuo a perder frames. Oh, oh, o bitrate também está a oscilar. Ixi, o Twitch está todo fodido.